Escuta esse barulho. Tá ouvindo? Parece lata batendo. É tipo uma vibração, conforme a rotação aumenta, é maior o barulho. Ó. Parece uma carroça, né? Como é que resolve isso aí? Esse então é o motivo do barulho. Esse aqui é o coxim novo, vendo? Ele é fixo. E esse aqui é o coxim quebrado. Tá quente ainda essa bagaça. Então ele fica solto dentro do coxim e fica esfregando metal com metal. E aqui que faz o barulho de vibração. Então, é só trocar isso aí que para o barulho. Nesse caso aqui, né? Em outros carros pode ter sido outro coxim aí quebrado ou outro problema. Mas aqui no meu foi esse o defeito. Tira o peito de aço, que nesse caso é de plástico. Calça o motor com jacaré aqui. Cuidado para não quebrar o kart, nem a bomba, nada ali, né? Tudo de alumínio. Solta esses dois parafusos aqui. Essas duas porcas. O outro parafuso fica escondido aqui embaixo, meio chatinho o lugar dele. Vamos lá. Primeiro os dois parafusos. Uma catraca, uma extensão ajuda nessa hora, tá? Aqui os dois tirados, a cabeça dele é 15. No prisioneiro ali é 18. Tira a porca primeiro e depois tira o prisioneiro com uma chave 8. Não esquece de calçar o motor, hein? Senão cai no chão. Depois tira essa travinha que prende o cano do compressor do ar-condicionado. Cuidado para não quebrar isso aqui, que deve ser difícil de achar. Essa outra aqui é simples, é só empurrar que ela sai. Já essa aqui é mais chatinha um pouco. Tem que ir ajeitando até ela sair. De preferência é só empurrar para trás. E está solto o coxinho quebrado. Tira o reservatório de água, é só puxar ele para cima que ele sai. Ele fica travado aqui e aqui. Coloca a mão por baixo e puxa. Não tem muito segredo. Entra com o coxinho novo. Tem o lado certo para pôr, tá? Eu estou colocando ao contrário aqui. Agora sim está do lado certo. Coloca o prisioneiro no lugar.
pode colocar com a porca junto, só não aperta ela, que é para a prisioneira pegar a rosca até o final. Tô tentando fazer com a mão esquerda aqui e filmar com a direita, mas está difícil, tá? Talvez eu corte algumas partes aí. Se o macaco for bom que nem o meu, usa a mão de macaco e levanta até a altura certa, né? Para não forçar nada na hora de montar. Aperta o prisioneiro até encostar. Aperte as porcas. Aqui em extensão de novo ajuda, tá? Depois coloca os parafusos de cabeça 15 ali no lugar. Bom, o motor vai mexer, vai sair do lugar e vai acontecer esse tipo de coisa aqui. Então recomendo fazer esse serviço aqui, ó. Aí o parafuso não cai mais. Acertou o motor no lugar. É só apertar os dois parafusos, encaixar as travinhas de volta, encaixar o reservatório de água e tá pronto.